E por falar em plataformas online, nós temos a Vanessa Moura em Florianópolis, Santa Catarina, nos acompanhando. Também muitos capões Leia Dumas e em Itaqui, no Rio Grande do Sul, o Renato Brunhara Júnior. Obrigada pela participação de todos. Lá em Boa Vista também, Roraima, William Coffe Castro. Aí o Urco. Urco de Santa Teresa e Zeca Macedo. 30 segundos para a parte. Veio indo para cima do Novilho, faz uma parte limpa, mas um pouco tocado pelo Zeca e agora indo para cima do Novilho. Exatamente. Trabalhou um longo o tempo inteiro. Isso. Pesou um pouco na mão do Zeca pro lado esquerdo e indo para cima do Novilho. Ele que é o filho de Macete de Santa Margarida e lá tradição de Santa Margarida. Mas não misturou, por isso... Com certeza. É, exatamente. Apesar de ter sido no eixo mais longo da pista, ele conseguiu mantê-lo apartado, mostrou a velocidade, indo para cima do Novilho, não teve uma nota tão alta, né? É isso aí para Massa e Ferco, Ipiranga, Supra e Chevrolet. Vamos para a fechada! Boa fechada. Chegou a levantar o Novilho. Muito boa, Peixão. 7,75 e 7. Uma preta e duas azuis. Vamos embora, vamos para a segunda. Concordo com o jurado do meio, com o nosso colega. Foi uma boa fechada. Agora a pecha mais lateral. Não deve ter a mesma avaliação. E aí vai cair para 6,6. Aí tá, 6,60%. Vai fechar aí uma média de 6,75 das fechadas. Primeira fechada 14, concordo 0, com o jurado 82. Do meio, o Sandro e o Alexandre. Eles estão ali debatendo. Concordo, também concordei.